Eu sei que lá de cima cê tá vendo nós rimar, DJ. DJ. Porque eu sei que lá de cima cê tá vendo nós rimar, DJ. Caralho do tempo que vocês querem ver. Na moral, você tá ligado que eu chego no instrumental e eu sou cabuloso. Mano, na moral, pequenina é minha ideia, que a rapaziada pega e faz estudo grandioso. Fiz a batalha no futebol que é cabuloso. Eu sou Luiz Fabiano, me chama de fabuloso. Aí meu amigo, agora não é copa do mundo. Se fosse tu perderia aqui só por um segundo. Aí meu parceiro, na moral, deixa que eu vou te falar. Você acha que vai ganhar, isso é só uma fábula. Entendeu, meu mano, essa é a parada. Porra, você acha que vai ganhar, isso é um conto de fada. É um conto de fada, agora tu te então se lembre, a sua que eu vou te dar vai manchar sua carreira para sempre. Fica de olho, mano, na moral, descansa. Você é muito forte na batalha, só desde minha carreira não vai ser manchada, agora não é fama. Porque meu amigo, desculpa, eu já nasci na lama. Já nasci no esgoto, eu já nasci sujo. Aí meu amigo, eu sou lorento, cara sujo. Aí meu parceiro, na moral, vou te falar. Você saiu da lama e pelo visto continua lá. Bagulhado do meu mano, na moral, vou te arrastar no improvisado. Na lama eu te mato afogado. Sempre volto pra lama, agora tu desperdiça. Batalhar contra o Josh e a sua areia mó fetiça. Aí meu amigo, agora te enfeitiça. Você traz a rima, mas a mente é submissa. Aí meu parceiro, nem areia mó fetiça. Porra, batalhar contigo, eu prefiro virar bicho preguiça. Entendeu, meu mano, na moral, vou te falar. Ele mata o Falcão, é muito fácil de caçar. É isso, rapaziada. Semifinal já começou naquele speak. Barulho para quem lançou mais a rima do Choice. Barulho para pequenino. Barulho mão pro alto, pequenino. Barulho mão pro alto, Choice. A mão deu Choice. Vou contar, porque tá concentrado. Secretaria de Cultura, o Eric tá aqui, ó. Botou 100zão pro campeão. Toda semana o cara pica, bota 100. Tá funcionando, tá indo. Mão pro alto, segura, Choice. Vamos lá, mão pro alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Peraí, foi subindo, vamos de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, contei aí já. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Mão pro alto pequenino e segura agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 44, 40, 1 a 0, Choice. Gravou bonitinho? Quem terminou o sabe que eu vou te amassar, meu mano, e você tá dando até papo de lama. Calma, mano, você é sequela. Ai, meu parceiro, eu sou o Jorge com a botina de chinela. Falou de lama, agora, mano, atende. Porque eu vou trazer uma rima que te surpreende. Agora a rima no instrumental é a lama ou o leme. Desculacho do leme ao pontal. Do leme ao pontal, pederastia. Ai, mano, na moral, pontal que eu sou cria. Logo é do meu mano, na moral. Cê tá ligado que eu amasso no instrumental. Que pederastia, tu tá com a mente no Himalaia. Meu amigo, tu nem me apontar música do Tim Maia. Não entende nada, tá com uma mente perdida. Agora vai entender que eu trago a rima na batida. Ai, meu parceiro, na moral, no sapatinho é o Tim Maia, mano, a sua prima que me chama de gatinho. Entendeu, meu mano, na moral, essa é a Laia. Me chama de gatinho e no final ela desmaia. Aí, parceiro, ela desmaia. Entendi agora porque cê falou pro Chase da Atalaia. Eu tô entendendo agora que incendeia. Ai, meu parceiro, na moral, cê pede trégua. E você que tá usando dentadura de égua? Não pode, meu parceiro. Pô, todo
todo doente. Pô, eu entendi, o seu vulgo é sorridente. Aí, parceiro, agora a ideia é séria. Aparelho escroto, tá usando dentadura de tábua velha. Aí, parceiro, na moral, que coisa esquisita. Agora, mano, a sua mente se complica. É, o aparelho dificulta, meu parceiro, na batida. É porque agarro o coelho na xereca da sua prima. O povo, meu parceiro, vou falar. Tá ligado, mano, e eu vou amassar. Aí, parceiro, na moral, o seu caminho te fica estreito. Por isso ela te deixou, porque tu não chupa direito. Aí, parceiro, tá tudo errado. Tá deixando o grelhinho da minha prima todo machucado. É isso, semifinal, parceiro, sem limite. Barulho para quem gostou mais da rima do pequenino. Barulho para o Joyce. Barulho para o Joyce. Barulho pequenino. Choice para a próxima. Tá com a torcida maneira.